O governo Lula resolveu partir para cima do embaixador de Israel no Brasil, Daniel Zonchini, que após encontro com Jair Bolsonaro e parlamentares da extrema direita no Congresso, afirmou que se escolheram o Brasil, é porque tem gente que ajuda em relação à operação contra supostos membros do Hezbollah. Eu repudio completamente, afirmou Passos a Camila Bonfim, no portal G1, segundo o diretor da PF. A declaração do embaixador foi uma surpresa negativa, uma vez que historicamente há relações entre Brasil e Israel. Causa mal-estar a maneira como está sendo explorado um trabalho técnico da PF que tem com únicas balizas a Constituição do Brasil e as leis brasileiras, emendou. A declaração de Zonchini aconteceu logo após publicação do ministro da Justiça, Flávio Dino, na Rede X, antigo Twitter, que defende a soberania do Brasil e a autonomia da PF. Nenhuma força estrangeira manda na Polícia Federal do Brasil. E nenhum representante de governo estrangeiro pode pretender antecipar resultado de investigação conduzida pela Polícia Federal, ainda em andamento, relatou Dino. A forte reação do governo Lula complica a situação do embaixador de Israel, que tem mantido um relacionamento estreito com parlamentares da extrema-direita bolsonarista. Ministros do Supremo Tribunal Federal alteraram sua visão em relação a uma possível prisão de Jair Bolsonaro e, agora, acreditam que ele dificilmente escapará de uma punição severa. Segundo a coluna da jornalista Bela Megali, do jornal O Globo, se em janeiro a avaliação era de que uma prisão poderia tumultuar o cenário nacional e aumentar seu capital político, hoje a leitura é de que as chances de o ex-presidente escapar de uma punição são pequenas. Quatro ministros ouvidos pela reportagem avaliam que os elementos já divulgados, como a falsificação de cartões de vacina, o escândalo das joias da Arábia Saudita e, principalmente, a suposta participação de Bolsonaro em um plano de golpe de Estado, fazem com que seja muito difícil que ele receba uma pena que o livre da prisão. Apesar das dúvidas levantadas pelo subprocurador-geral Carlos Frederico dos Santos. Sobre a delação do Tenente Coronel Mauro Cid, ex-ajudante de ordens de Bolsonaro, os ministros da corte foram informados de que a Polícia Federal avançou nas provas relacionadas aos fatos narrados pelo militar. Santos afirmou recentemente que a delação do militar é fraca para imputar uma condenação ao ex-mandatário. O ex-presidente Jair Bolsonaro, aquele mesmo que passou quatro anos sem entender uma vírgula sequer do que ocorria no mundo da política doméstica e internacional, dedicando-se a repetir suas bobajadas e palavrório de baixo calão o tempo todo, agora dará cursos. Na verdade, ele ministrará seminários. A notícia de que o líder mundialmente visto como um pakov, o ícone da boçalidade será um palestrante formador de conservadores foi dada por seu filho Eduardo que é deputado federal, seminário com Jair Bolsonaro, terrorismo, política de imigração, cristianismo, islamismo e outros assuntos contemporâneos que lançaremos em breve. Outras autoridades árabes, israelenses e polonesas também devem participar deste evento único, online e gratuito, anunciou Rebentos 03. Diante do delírio com contornos cômicos, as redes sociais explodiram com a notícia. No próprio perfil de Eduardo Bolsonaro no X, antigo Twitter. A zoeira rolou solta e foi impossível não morrer de rir com os comentários. Para você que chegou no final desse vídeo, meu muito obrigada. Galera, se você gostou do vídeo, já se inscreve no canal e deixa aquele like, hein? Lembrando que todo dia tem vídeo novo aqui no canal do Rony Mateus S.A. Se você não é inscrito, galera, já se inscreve no canal. E fique ligado, ative o sininho aí e as notificações, que todo dia você vai ter notícias sobre o desgoverno Bolsonaro. Valeu, tamo junto.